noite, nós vamos dançar uma coreografia de Natal. Então a música vai começar bem calminho. Então nós vamos ficar movimentando apenas os pés e jogando os braços aqui na lateral, como se fosse uma onda. Nós vamos ficar movimentando até a música começar a ficar mais agitadinha. Quando ela começar a ficar mais agitada, nós vamos mexer os nossos pés. É bom ficar descalço para que a gente possa sentir o chão e realmente fazer, ó, essa meia ponta que nós iremos fazer com os pés. Então, vai balançando e vamos tentar girar no lugar dessa forma. Vai mexendo o pé. Não precisa pular tanto, só tem que fazer esse movimento com os pés e girar, ok? E vai mexendo os braços junto, sempre no ritmo da música, na batida. Vai fazer uma volta para um lado, parou, ficou um, dois, três, quatro, fez lá, girou, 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 girou e voltou para o meio novamente. Gira para um lado e depois gira para o outro lado, a outra direção. E depois nós vamos jogar os pés. Vai jogar a frente, vai voltar, jogar a frente e voltar, jogou, voltou, jogou e voltou, tá? É um tempo de 8 inteiro, então vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E daí nós vamos girar o braço acima, voltou, girou para o outro lado. E vai repetir, gira num sentido, começa pela esquerda, depois girou pelo outro sentido e joga para a direita. Nós vamos fazer 4 vezes. Depois que fez o pé e a mão, nós vamos fazer girando de novo. Girou para um lado com a mão e girou para o outro lado, como se a mão estivesse me guiando. Ok? E depois nós vamos ficar joelho, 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 joelho. Girou para a direita, joelho, joelho, joelho. Girou para a diagonal esquerda. Então, olha, direita, girou, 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 esquerda. Tá? É meio giro, só pra gente fazer direita e esquerda, tá? Balançando como se fosse uma marchinha. E daí nós iremos repetir toda essa sequência de movimentos, tá? Se você se sentir mais à vontade, volte o vídeo para repetir novamente comigo os movimentos antes de fazermos com a música. Vamos fazer com a música agora? Tchau! Só no meio. Ó, abre e fecha os pés e os braços. Nós vamos ficar nesse movimento até a música começar a ficar agitada. Então fica um tempinho aqui, ok? Joga o corpo, molejo. Mais rapidinho. Vamos girar. Girando. Lembra dos pés. Um, dois, três, quatro. Gira para o outro lado. Um, dois, três, quatro. Vai girar um braço. Girou para o outro lado. Voltou pro outro lado. O outro. Prepara para chutar. Dois, três, quatro. Vai chutando a frente. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8. E nós vamos girar. Girou para o outro lado, ó, a mão que leva. Mais uma vez, cada lado. Sorrindo. Vamos comigo. Só no meinho. Prepara para o joelho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Joelho, direita. Pois direita.
novo. Esquerda. Muito bem. Agora prepara os pés aqui. Vamos girar. Girando. A mesma coisa do início. Um, dois, três, quatro. Girou para o outro lado. Girou a mão. Primeiro para a esquerda, depois para a direita. Lá de baixo foi acima. O outro lado. Só o meio agora para finalizar. Espero que vocês tenham gostado. Essa dança era para ser uma dança mais alegre, mais animada, sem se preocupar com os movimentos. E sim com o movimento do nosso corpo dançando, ok? Obrigada pela aula.